morreu. Eu já tô no bioma de jungle. Jungle é... Eu queria conseguir chegar onde você tá, Felipe. Tá longe, tem piranha. Tem piranha. Ai, piranha ela dá dano. Piranha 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 dá dano. Ai, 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 ai. Claro que piranha dá dano. É verdade. Você achou que piranha dava o quê? Dinheiro? Você achou que piranha dava o quê? Tá zoando. Tô matando um zumbi aqui, ó. Já atreveu? Morreu. Ó, pulei pra cima do zumbi. Ai, não, do zumbi. Tem muito zumbi. Ai, não tem nada aqui, não tem nada. Você é qual, Kai? De baixo? Sou de baixo? Tô lutando contra o zumbi. Mano, tem muita piranha. Tem muita piranha. Felipe. Tinha três piranhas. Me ajuda aqui. Espera um pouquinho, tô voltando. Vamos fazer uma casa de terra por enquanto? Não, eu tô com bastante madeira. Deixa eu ver. Eu tô com... Duas madeiras, sei, obrigado. Quanto madeira eu tenho? Ah, se dá um encontro aí, muito bonito. Vou fazer a nossa casa aqui, tá, cara? Tá, pega. Ah, Estela! Eu não pego. Aqui tem um peixe. Quando você quiser voltar, pode vir. Não deu certo, falou. Vazando, vazando, vazando. Ah, você pode grudar, é da hora. Ai, eu tô contra zumbi. É Caio contra zumbi aqui, ó. Caio contra zumbi. Você só tá aí curtindo de boa. Ah, tô de boa. Não, não tô, Caio. Tô subindo, tô subindo, tô subindo, tô subindo, tô subindo. Ai, cheguei. Caio, me dá essa madeira. Eu só tenho 8. E essas outras madeiras? Me dá as 27, 278, que eu vou fazer a casa. Ah, 278? Uhum, vai também. Deixa que eu peço um... Vai matando aí que eu tinha mais um pouquinho. Aqui. Olha, os monstros estão conseguindo chegar em mim. Agora, Caio, você vem aqui com a tocha e ilumina. Ah, você não tem tocha, né? Caio, eu tenho que tirar as árvores. Olé! Oh, quero bem-vindo. Olé! Oh, agora eu tô tentando entrar aqui. Olé! Passei por um, pelo menos. Tem dois? Olé! Meu Deus! Meu Deus! Olé! Ah, eu ataquei eles, eu ataquei. Ataca, ataca. Eu tô escondido. Olé! Mãe! Fuia, matei. Fuia. Ai, dá desistir. Ai, não, deu ruim. Deu ruim. Nossa, eu peguei uma estrela, mano. É Caio. Aqui é Caio contra monstro. Você não tá fazendo nada aí, ó. Ah, é Caio contra zumbi. Olé, olé. Ixi, tem muito monstro aí pro teu lado. Ih, matei. Deixa que eu matei ele com uma magia. Falé, filó, mito. Hito! Só toma no zumbi, só. Mata os zumbis aí, porque eles querem comer seu cérebro. Mentira. Não, é verdade. Olha, eu dei um golpe crítico nenhum. Sai daí, seu zumbi covarde. Sai da água logo. Ele tá tomando banho. É, fedorento demais com jeito, né? Tem um zumbi com uma cabeça esqueleta aí, ó. Tá vindo. Ele é um esqueleto. Agora, Caio, vamos fazer a nossa casa? Não. Tipo, Caio. É luta aquática. Caio, mostrar a cadente lá do outro lado. Ai, não, tá vindo muito zumbi. Não, só dois, na verdade. Tá, vou fazer nossa casa aqui dentro da caverna, tá? Tá, então vamos fazer com os monstros. Ah, então zumbi de cabeça slime lá tentando subir. Não. Achei um baú. Te espero, Caio. Não, não me espero. Pode ficar, ó. Pode ficar que é tu. É teu, é seu, é meu. É. Vai dar espero. Tá no baú, pode pegar. Espero. Eu vou ter que pôr espero na onde? Onde você quiser.
Eu tenho um negócio aqui. Ó, de baú. Gol stick. Gol. Stick. Peraí. Aí tudo que eu tô é só pra lutar. Achei minério. Olha, mostrei com a dente, o que eu faço com ela? Pega, ué. Eu desejo. Não dá. O cara pensou que é de desejo. Como se pega a estrela com a dente? É só essas três. Ametisque! Ametisque! Daqui é ametisque. Ametista. Pode ferrar. Pode ferrar, cara. Eu tenho 11, dá pra fazer um staff pra você. Você quer? Onde eu tô? Na lagoinha. Onde você tá? Mano, como você desceu aí? Ah, tá. Aqui, botando tocha. Um coelho aqui. Ah! Cuidado, Caio. Ai, caramba. Nossa, tem muito tim, tem muito tim. Sorte que a tua armadura gruda na parede. Sério, gruda? Ai! Vixe! Mano, não quer motiolado, velho. Vou descer. Eu tô indo com você. Mano, eu vi uma cap. Skeleton! Eu acabei de cair numa cap, que ela soltou uma pedra, mas eu não caí nela. Cadê você? Mano, cadê você? Tô aqui embaixo. Aqui? Ai, morri! Que isso? Não, eu tô mais pra baixo, cara. Fazer uma ponte de madeira bonitinha quando tem um zumbi atrás de mim. Isso é muito legal, porque quando ele chegar aqui ele vai morrer ou não. Ou sim. Ou sei lá, o cara vai chegar aqui agora. E eu. Felipe, eu me perdi. Sério, é só se matar. Cai, Coca-Cola, Cuchaco, Nicotico. Ô, cai, Nicotico. Aqui não adianta, eu não tenho vela tua, tocha. Me ajuda aqui, mano. Cai, eu não consigo tirar a planta daqui de trás. Cai, eu vou botando tocha, tá? Porque eu tenho muita tocha. Aqui tem alguma coisa? Aqui tem tocha, brigadão. É, tem não sei quantas. Tá bom, só sobrou 4. Eu tenho 99. Me ajuda, Felipe. Eu tô um pouquinho mais pra baixo. Se você quiser. Aê, Caio, chegamos. Mas como você consegue pular mais alto do que